amigos. Né? Ei, moça, em que posso ajudar? Ah, gentil senhor, obrigada. Eu não sei onde estou nem o que está acontecendo. Graças a Deus eu tenho este sinalizador, pelo menos. Eu sei, a situação está bem ruim por aqui. Está perdida? Total e completamente. Eu vim de ônibus e estava indo para uma reunião de família quando... Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Oh-oh. Sua família toda tá aqui? Caramba! Você sabe onde? Na casa da minha tia, com minha irmã Mabel. Eles vieram para a cidade na frente porque eu não conseguia tirar folga antes. Olha, acho que sei andar por aqui melhor que você. Posso te ajudar a encontrar eles. Faria isso? Ai, obrigada, muito obrigada! Que merda foda. Thank you.
jeito nenhum. Cuidado! Jesus amado. Sai do meu carro! Temos passageiros! Companhia. Ah!
Esta coisa já era. Yeah.
você esperar aqui, com certeza meus pais vão querer agradecer. Oi! Pessoal, sou eu! Não tenho medo! Não, não! Ai, meu Deus! Essa é a minha... Olha, sinto muito, mas eles não são mais sua família, certo? Ia ser você ou eles. Eu sei. Mabel, mamãe, papai, vocês todos estão em paz agora. Sei que você está chateada, mas aqui não é seguro. A gente precisa ir. Certo. Se não se importa, eu gostaria de ficar um pouco com você, até pensar no que eu vou fazer. Isso serve. Perfeito. Que presente legal! Não sei fazer nada com isso. Isso vai funcionar. Deus te abençoe, senhor. Agradeço por isso. Precisa disso!
Sai de cima! Desculpa aí. É disso que eu tô falando. Por Deus, você é incrível, Jerry. Com licença, Jerry. Aqui não é seguro. Ah, ei, senhor. O que disse? Ah. Ah, não sou o senhor. Sou o Jerry, com dois Is. Ah. Vou levar o troféu de Miss Músculos Califórnia que mereço há tanto tempo. Nada, nem ninguém vai ficar no meu caminho, entendeu? Senhora, olha, a competição deve ter sido cancelada porque tem uma epidemia de zumbis lá fora. Deus, você é bonita. Sabia? Sua vencedora. Olha, você tem mesmo muitos músculos, senhor. Ah, senhor não. Senhora, senhora. Não, você não vai me derrotar. Sou a Miss Músculos Califórnia. Você não é páreo para mim. Por que vencer é tão importante? Novato! Se esforça, fracote! O corpo só aguenta até certo ponto. Não vou deixar! Cadê seus músculos agora? Sabe quem sou eu? Mamãe chegou. Quer ser disso? Stop!
comenta isso. Quem você pensa que é? Vocês todos que vão. Isso serve. Você é tão doce. Deus te abençoe, senhora. Isso serve. Agradeço por isso. Você é tão doce.
Agradeço. Tá se escondendo dos zumbis? Foram eles que te mandaram? O que quer de mim? Espera um instante. Você não está nas fotos e nem na lista. Não deixe que te vejam. Quem? E que história é essa de fotos e de lista? Maquinações dentro de maquinações. Ligue os pontos e veja o que está acontecendo. Confie em mim. É o governo que está por trás de toda essa merda de zumbis. Caramba, acorda! Isso tudo tá só na teoria. Tem alguma prova? Os zumbis foram a distração perfeita para conseguir as provas de que eu precisava. Não paro de pensar. Mas os agentes sabem que eu estou chegando perto. Estão me procurando. Sinto a falta deles. Mas eles não te conhecem. Que tal vasculhar umas pistas, hã? Vá procurar no lixo perto dos escritórios deles e volte pra cá. Agora não. Ora, que gentileza. Bom que o Diego esteja lá dentro.